Se vê os rios correntes, as cachoeiras zoando, os peixes na água passando em rios e afluentes. Pois é, galera, vamos estar retornando agora. Vamos ver se a gente consegue acessar o outro lado da barragem, ali pela região do Baú. Nós vamos fazer o contorno para estar retornando ali pela região do Baú. Ver aí um outro ângulo para estar mostrando para vocês as imagens aqui da barragem de Saraí.